Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aí pro canal, tá gente? E no vídeo de hoje vai ser uma receitinha aí, eu vou estar fazendo um bolinho de laranja pro nosso cafezinho da tarde, tá bom? Mas o vídeo é mais especificamente para testar a forminha, né? Que eu comprei dos itens aí. E vamos ver se vai dar certo, gente. Aí eu vou preparar uma mesinha só pra gente comer o bolinho com um cafezinho com leite, tá bom? Então, vem comigo. Se você já gosta desse tipo de vídeo, eu quero te convidar, você que não é inscrito, a fazer parte dessa grande família que só tá crescendo a cada dia, tá? Se inscrevendo aí no botãozinho vermelho, tá bom? E no final, gente, do vídeo, eu gostaria muito que vocês avaliassem aí o vídeo, né? Deixando os seus comentários, tá bom? Não esqueça de deixar chuvas de likes. E vamos interagir ficando mais pertinho um do outro lá pelo meu Instagram, tá? Que é esse aí agora que tá na tela, arroba minhacasinha4, tá bom? Vai lá e me segue também, ok? Então, vamos pro vídeo? Pessoal, já separei aqui o material. Eu vou ficar fazendo o bolinho desse aqui, ó, Italac, bolo de laranja. Mas eu quero fazer ele com calda, né? Aí eu vou fazer calda com essas três laranjas, né? Pra tá colocando por cima, tá bom? Então, assim, eu vou estar usando esse da Italac, que eu gosto muito. Três ovos, 150 ml de leite, duas colheres, eu acho que são duas colheres, gente, que vai de margarina. Deixa eu ver aqui. Isso, duas colheres de sopa de margarina. Aqui a minha tigela, a forma que eu vou untar, né? E, gente, de primeiro passo, ó. Ligar o forno aqui, né? Pra já ir aquecendo antes de tudo. Aí eu seguro um pouquinho aqui e deixo no mínimo, tá? Pra ir aquecendo quando eu faço a misturinha aqui rapidinho. Pessoal, o que é que eu fiz aqui? Derreti manteiga. Ontem eu fui na loja aqui perto de casa. Não tinha o desmoldante pra cá, porque eu ia comprar pra ele testar, né? O que que eu fiz? Derreti aqui a margarina, né? E vou estar pincelando nessa forma. Porque, gente, quando é o líquido, ele mistura melhor. Porque olha aqui, ó. Aqui eu coloquei a margarina em pasta mesmo, né? E ela não espalhou tão bem. Espalha, mas aí eu acho que dessa forma fica melhor. Vou estar pincelando aqui antes de levar, porque essa forminha aqui ela é enjoada para isso, tá, gente? Ela dá um visual bonito, mas tá testando ela aí, né? Tomara que dê certo. Dando ou não dando o bolo, a gente vai comer assim mesmo, né? Assando. Ó, gente, passando bem com o pincel entre essas coisinhas aqui, ó, essas ondas, né? Prontinho, tá bem, bem untada, tá? Deixar agora aqui reservada. E vamos agora começar a mistura para o bolo aqui, ó. Coloca aqui o pacotinho do bolo. O leite. Essa quantidade tá tudo e os ovos tá tudo no na embalagem, né, gente? E são duas colheres de sopa de margarina. Aqui. E vamos misturar isso aqui, né? Deixa só tirar daqui. E vamos misturar isso aqui agora. Prontinho, pessoal. Olha, a massa tá bem batida. Ótimo batedor esse aqui, tá, gente? Esse fouet aqui. Já tá bem mexidinha. Vou colocar agora na forma. Pessoal, olha, a margarina foi endurecendo e tá ficando bem untada mesmo, tá? Eu espero realmente que dê certo. Vou estar colocando aqui o bolo, a massa, né, do bolo.
Vou estar utilizando esse tabuleiro de pizza. Ele tá assando melhor. Pra tá firmando melhor, gente, por causa da forma de silicone. E agora eu vou estar colocando no forno, tá, gente? Aqui, ó. Coloquei aqui no forno. Vou colocar em 180 graus. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Tá em 180 aqui já, ó. 180 graus, tá? E deixar aí. Marcar aqui uns 20 minutinhos. Esse relógio não tá certo, não, gente. É mais ou menos o tempo. Vou colocar 20 minutos. Vou deixar 21. Que aí eu venho e enfio o palitinho. Que me dá o... Quando der o alarme, né? Aí tem o palitinho. Agora vamos fazer a calda, gente. Pessoal, vou tá ligando aqui no fogo. Aí eu vou colocar pra calda. É, eu espremi aqui 3 laranjas. Aí deu uma xícara aqui, ó. Essa xícara, ela é grande. Acho que 250 ml ela deve ter. Vou estar colocando 2 colheres só de rasinha, assim, ó, de açúcar. E vou estar mexendo essa calda até ela reduzir um pouquinho, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, aqui, ó. Agora, quando der o ponto, eu falo pra vocês, mostro pra vocês, tá bom? Alguns momentos depois... Pessoal, olha que bonita que ficou a calda. É, gente, eu coloquei pouquinho açúcar, né? Eu tinha colocado pouquinho açúcar. Só 2 colheres, né? Porém, eu achei muito ácida. Pra mim, tava bom. Mas meu filho e meu marido não gostam. Aí, eu coloquei mais 3. Então, ficou num total 5 colheres cheias de sopa. E olha aqui, ó. Engrossou, reduziu bastante, ó. E tá super... E mesmo assim, ainda tá um pouquinho azedinha, tá, gente? Mas eu prefiro assim. Tem gente que coloca, eu acho que é uma xícara de açúcar. É, eu não gosto muito, não, muito doce. Porque o bolo já é doce, entendeu? Então, olha aqui, ó. Só tô deixando agora esfriar pra depois jogar por cima do bolo. Pessoal, fiz um cafezinho aqui, ó. Tô fazendo um cafezinho aqui, né? Pra eu comer com bolo. E ali atrás já tô fazendo um arrozinho pra noite. Pessoal, enquanto tá assando ali o bolo, eu vou montar uma mesinha aqui. Uma mesinha não, um cantinho aqui só pra mim, tá? Vou tá utilizando esse jogo americano aqui. O prato novo... É só pra mim, porque meu marido ainda não chegou. Pega esse guardanapo aqui, branquinho. Eu tô sem guardanapo de papel também pra tá utilizando, ó. O porta-guardanapo também. Ele não parece muito no vídeo, da outra vez eu observei isso. Mas ele é um rosa bem clarinho, ó, gente. Nas duas fileiras aqui é um rosa bem clarinho. E aqui em cima, e as 3 fileiras são pérolas, perolado mesmo, né? Da cor perolado, mas ó, rosa. Do outro vídeo que eu gravei mostrando meus itens, ele não mostrou tão rosa assim, né? Tá vendo? Que gracinha. Aí vou pôr aqui. Falta só pegar, aqui é o prato pra eu desenformar o bolo. Só pegar o talher ali, que eu esqueci, um garfinho. E eu vou pôr um garfinho aqui, né? Só pegar agora, esperar só o bolo. Então ficou assim, gente, ó, meu cantinho pra eu tomar meu cafezinho. Ali já tem um café pronto e aqui é o bolo pra desenformar. E a pazinha de cortar o bolo, né? Só aguardar agora, vamos ver se vai torcer aí, né, gente, pra ver se vai funcionar, né, a forma. Pessoal, olha aqui, pelo menos a forma não derreteu. Ainda tá um pouquinho quente aqui, mas eu vou estar desenformando assim mesmo, gente. Na verdade, tá quente aqui no centro, ó, que eu tô sentindo quando eu coloco aqui no buraco, ó, tá bem quente mesmo. Vamos estar testando aí pra ver se vai dar certo, né.
Aqui, ó, aparentemente tá solto, mas o negócio é em cima, né? Então vamos lá, gente. Vamos ver se vai dar certo, não vai. Que eu tô com fome. Eu já quero tomar café, né? Ó, virei aqui. Vamos torcer para que dê certo. Lembrando que não foi desmoldante que eu usei, tá, gente? Foi margarina derretida. Ó, tá soltando. Eu acho que tá soltando fácil, mas vamos ver aí como ficou. Deu certo, olha aqui a forma. Então, podem estar fazendo aí. Olha que lindo, gente, que ficou. Ai, tô tão orgulhosa de mim. Tá quentinho ainda. Eu não deixei, gente, ele dourar muito, porque a tendência dessas formas é justamente aqui, ó, queimar essa parte aqui, ó. Então, sempre é bom tirar ele um pontinho antes, tá? Pra justamente não queimar. Porque olha aqui, ó, aqui pegou um pouquinho, aqui e aqui, né? Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo? Mas ele ficou lindo, gente. E olha a calda aqui também. A calda tá linda. Ela engrossa bem, tá, gente? Ó. Mexer aqui um pouquinho. Eu acho que tem que tirar um ponto antes pra ela não engrossar tanto. Deixa eu bater aqui um pouquinho ela. Que aquela já esfriou, né? Eu vou estar derramando aqui agora no bolo. Deixa eu colocar vocês mais pertinho. Ai, gente, amei. Amei. Olha aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. A caldinha de laranja, né? Nossa, tá super cheiroso o bolo, gente. Amei. E você vê que uma massa, a forma, o bolo cresceu, mas ainda ficou faltando espaço, né? Então, assim, pode ser feita uma receita, eu acho que duas receitas, não. Mas quando fizer aqueles outros lá, de trigo mesmo, pode ser feita uma receita maior, pra ele encher até a borda. Pra ele crescer até a borda, né? Ó, gente, tá super cheiroso. Nossa, amei, gente. Tô muito feliz, que delícia. Deixa eu aproximar vocês aqui, pera aí um pouquinho. Olha que brilho da calda. Lindo, ó. A calda escorrendo aqui, ó. Ai, gente, que delícia. Eu vou estar cortando. Aí, olha aqui que eu fiz. Aqui, ó, minha mesinha. Coloquei aqui um café espumoso, com leite espumoso, com café e chocolate polvilhado. E vamos pegar. Deixa eu trazer pra cá. E vamos pegar essa delícia aqui, gente. Ai. Cortar assim, ó. Ai, deixa eu tirar foto primeiro. Antes de cortar, deixa eu tirar foto. Pra eu colocar lá no Instagram, né? Gente, vamos tá cortando aqui o bolo, ó. Cadê? Já cortei aqui desse lado aqui. Cortar aqui, ó. Pra tá experimentando essa delícia. Deixa eu pegar aqui. Ó. Aí ficou bem fofinho, gente, e bem úmido. Vamos ver aqui. Gente, ficou uma delícia, tá? Ficou com uma crostinha aqui, ó. Mas ficou muito gostosinho. E o açúcar da calda ficou na medida pra mim, tá, gente? Não ficou doce. Muito bom. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse, né? Testei a forma, deu certo. Sem desmoldante, né? Sem aquele desmoldante. É, a calda ficou uma maravilha, que é a primeira vez que eu faço essa calda também. E o café espumoso também, ó. Tudo daqui, gente. Tudo, ó, daqui. Então, eu quero agradecer a cada um de vocês por ter ficado comigo até o final do vídeo, tá bom? Que Deus os abençoe. Mais uma vez, muito obrigada pela companhia. E eu vou ficando por aqui saboreando esse bolo de laranja, tá bom, gente? Então, quem quiser comprar aquela forma de flan, que ela é mais em conta que aquelas formas de metálica, e deu certo, então, ó, pode comprar, tá? Tá aprovado. Um super beijo, gente. Tchau!